Pessoal, vamos lá. Vídeo rápido e objetivo. Objetividade nesse vídeo aqui, tá? É o vídeo mais rápido que nós vamos fazer para a plataforma do nosso canal no YouTube. Vamos lá. Ó, cabeçote feito, tá? Cabeçote acabou de sair da retífica, ó. Cabeçote feito, tudo direitinho. A gente sempre fala, tá, pessoal? Quando se faz um cabeçote, torqueou ele, show. Conferiu o torque, tá? Do cabeçote, torqueou, tá tudo beleza, tudo legal, show de bola, não tem problema. Só que não pode esquecer, pessoal, de regular as válvulas. Essas válvulas se regulam, tanto as de admissão, tá? Quanto as válvulas também do escapamento. Pessoal, olha isso aqui. Olha isso, quando ligou esse carro aqui, ele tava com barulho, parecia que era um trator trabalhando. Sabe aquelas moedas de caldo de cana? Então, esse carro tava com aquele barulho fortíssimo, acentuado. Eu vou te mostrar o que tá acontecendo com essas válvulas aqui, totalmente desregulada, tá? Ó, estamos subindo e descendo ela. E aqui é onde faz as regulagens, tá? Ó, o carro vai trabalhando e fazendo esse barulho aqui, ó. Eu vou botar aqui no tripé aqui, tá? Vou botar aqui a câmera no tripé e vou fazer ali um movimento. Pessoal, vamos lá. Ó, câmera posicionada, vou chegar mais pra cá, ela vai até aqui, ó, vou deixar dessa forma aqui para que vocês possam ver, tá, o movimento que nós vamos fazer ali. Ouve o barulho aqui, ó, olha aqui, ó, pra cima e pra baixo o movimento, ó. Ó o barulho que tá fazendo, ó, enforcada, pouquinho, tá, tem uma folga normal. Agora, olha essa daqui, movimento assim, ó, pra cima e pra baixo, olha isso aqui, pessoal. Ó, justa, um pouquinho de folga só. Essa daqui, ó, muito barulho, ó. Essa daqui, todas as outras estão justinho, ó. Agora essa daqui. Então, pessoal, quando se tira um carro da retífica, torqueia ali, tá? Se torquear aqui, ó, tá? Torqueou o parafuso, tem que regular as válvulas, tá? O Mago Renault, ele tem um curso só pra isso, tá? Como dominar regulagem de válvula dos veículos Renault 1.6, 8 válvulas e 1.0, 16 válvulas, tá bom? Esses carros regulam essas válvulas de 43 em 43 mil km rodado. Beleza, pessoal? Você ligou seu carro, um Renault 1.6, 8 válvulas, ele tá fazendo esse barulho aqui, ó. Tem que regular a válvula, fica silencioso e fica top. Gostou da dica? Gostou mesmo? Ó, deixa um like, se inscreva no canal, acione o sininho com as notificações. Não leve o seu carro em qualquer lugar. Vem pra Marcos Car.